E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Flávio do canal Drone Legal e hoje, galera, estamos no Shopping Piracicaba. Aqui, galera, está acontecendo a chegada do Papai Noel, 36º ano que o Shopping Piracicaba realiza esse evento e vamos compartilhar com vocês algumas imagens dessa festa. E como você vai perceber, o local estava simplesmente lotado, galera, lotado. Já é aqui de costume da cidade, da galera aqui de Piracicaba, todo ano participar e vir e presenciar aí a chegada do Papai Noel. E cada ano é feito um palco diferente, atrações diferentes. Ano passado no canal, se você olhar aí, vou até deixar no link na descrição do vídeo, a festa do ano passado. E aqui vamos compartilhar com vocês um pouco do que foi a festa desse ano. Espero que vocês gostem aí desse vídeo. E também, enquanto isso, vou deixar para vocês uma mensagem de Natal. Afinal, estamos chegando aí nesta festa tão bonita do final de ano. A noite só tá começando. Mais uma vez, querem aí a pulseirinha para ficar bonito para todo mundo? Essa pulseira que brilha. Olha que coisa linda, que imagem sensacional. E comemorando aí então o nascimento de Jesus, o Filho de Deus. É, galera, nesse ano que termina ficam as memórias, as lições aprendidas e o sentimento das tarefas cumpridas ou não, né? Dentro daquilo que tinha se estabelecido. No ano novo que se aproxima, se fazem bem-vindas as esperanças de saúde, prosperidade e felicidade em todos os seus níveis. Com amor e gratidão, saudamos o melhor da vida que está por vir. É, galera, Feliz Natal, que a passagem deste ano, que este momento tão importante traga muita saúde e esperança, prosperidade, felicidade. Que o futuro traga ainda mais crescimento e sucesso a você. Escolheu o tema deste ano com muito carinho.
Afinal, os balões são uma tradição aqui da nossa cidade, né, gente? E com a gente nós podemos lá de cima ver o nosso tão amado Rio Piracicaba! É que tudo vai melhorar. Nós devemos ter esperança e nós devemos deixar a magia do Natal entrar no coração de cada um de nós. Tenhamos também paz e esperança para o futuro que virá. E com isso, queremos desejar a todos uma noite feliz. E agora, pessoal, nós vamos pedir para todo mundo que tá de pulseira levantar o braço lá no alto para acompanhar a gente. Vamos iluminar a nossa noite feliz. Nasceu.
É isso aí, galerinha! Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal Drone Legal, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não esquecer nenhum vídeo novo quando é publicado no canal. Valeu, galerinha! Vamos ficando por aqui! Um grande abraço, um Feliz Natal e até o próximo voo!